Feira de Santana. Arrumando aqui o carro. E olha aqui, ó. Ontem de noite eu nem vi. BR-116, sentido Salgueiro. Chapa esquentou aqui. Saímos cedo hoje de Feira de Santana, destino a Fortaleza, mas ainda não sabemos se vamos chegar em Fortaleza ou não. A gente está indo com calma, sem pressa. Começando aqui agora uma região bem perigosa, Triângulo da Maconha aqui, Cabrobó, Salgueiro, e a gente saiu cedo justamente para passar aqui um dia claro. Rodar aqui de noite não é legal, é bem perigoso, e eu faço trajeto aqui há muitos anos já com as expedições da MK, e a gente evita de passar aqui durante a noite. Esse aqui é o famoso Trevo do Ibó. A região aqui é bem perigosa mesmo. Vários episódios de assalto. E a gente conseguiu passar cedo. Então, vamos acelerar aí, pra ver se a gente vai dormir próximo a Fortaleza ou em Fortaleza. BR-116, estamos se aproximando aí da cidade de Russas, no Ceará. Provavelmente vamos seguir aí até Fortaleza hoje, final do dia agora. Estamos num ritmo bom. 1.100 quilômetros, Feira de Santana, Fortaleza, aproximadamente. Estamos entrando aqui na região metropolitana. Alô, Fortaleza! Chegamos! Foi cansativo, mas a gente veio direto. Aí amanhã o carro vai receber um trato aqui, encontrar uns amigos. Bom dia de Fortaleza! Estamos de volta aqui na oficina, tudo certo. Vamos pegar a caminhonete agora e vamos levar ela para lavagem. Mais tarde a gente toca a viagem aí. Olha aí como é que ela ficou. Parece até que tá saindo da loja. Pena que não vai durar muito tempo. Aí, galera, ó. No tom. Os adesivos estão aplicados. A Han tá pronta para seguir viagem. A gente tá saindo de Fortaleza, do hotel. Tá seguindo aí com o amigo do Maurício, o Neto. Tá no troller aqui na frente. E o que a gente vai fazer hoje? Passar aí P100. Taíba, Paracuru, Lagoinha. Vamos catar um lugar. O Neto tá aí na frente, no troller. E a gente vai dar sequência na viagem hoje aí. Não era a nossa programação. A gente tem uma reserva em Guajiru para amanhã. Então hoje a gente resolveu sair, deu tudo certo. Revisão, lavagem, manutenção do carro, adesivo, fizemos tudo que a gente tinha que fazer e estamos seguindo agora aqui para a gente catar um lugar aí no meio do nada, deserto, selvagem, para a gente fazer um acampamento, fazer um jantarzão bacana aí. A gente deve entrar na praia agora,
procurar um lugar legal aí pra gente fazer um acampamento selvagem. Vamos montar nossas coisas, fazer um jantar, tomar um vinho. E amanhã a gente segue Montamos aqui o acampamento de leve, barraca todo, e já tá rolando um vinhozinho aqui, um petisco. Nossa tacinha. Cuidado pra não quebrar a taça. Cuidado. Aê. 1h20 da manhã, ao vivo do acampamento selvagem aqui no litoral do Ceará. Detalhe aqui pras... Esse vinho foi pra cozinhar, viu? Não foi que a galera bebeu. Quatro não, garrafas, cara, de vinho que estão dentro dessa frigideira aí, ó. Mentira! Uma, duas, três. Can't get enough of this. Being with you is like never ending sunshine. Feels like everything stops for a while when we look into each other's eyes. How could I ever let you go now? Bom dia, galera, acabamos de desmontar nosso acampamento, vamos começar aí a baixar a pressão dos pneus para a gente seguir. A gente dormiu aqui numa regiãozinha com pouco vento, vamos descer uma duna agora e seguir aí em direção à vila de Guajiru. Seguindo aí em direção à vila do Guajiru. Vamos comer uma muqueca hoje. Tocando aí em direção ao nosso almoço de hoje, que vai ser uma moqueca. Hoje o dia vai ser assim, ó. Descalço, pé todo sujo de areia, sunga molhada, paradinha pra cervejinha, paradinha pra um aperitivo, um filezinho de peixe. É aqui, ó. O esquema é assim por aqui. When the fire's all burned down, it's hard to believe in love. So never let your guard down, 'cause I'll come back swinging. You walk, you talk like you've been around. Way down, oh I can feel it. You scream, you shout, you let it out. Make me a believer. How many
passamos aqui atrás na vila de Mundaú, atravessamos a balsa de Mundaú. Era uma das nossas preocupações, por conta do peso da caminhonete. Então valeu como teste, né, para as expedições aí do Nordeste. Chegou a nossa moqueca. Conforme a gente combinou. É hoje, moquecão. Estamos aqui na Praia da Baleia. E eu não posso demorar muito com esse vídeo aqui, porque a moqueca vai esfriar. A galera já tá aqui me olhando aqui, é meio... Estou aqui em Mundaú, ó, aí atrás da Isabela aí, ó. Trabalhar, né, um pouquinho aí, deixa vocês seguirem. No final, perto do final da trilha, a gente se encontra de novo. Lá pela Bahia. Bom, galera, aê! Junto, precisou aqui no Ceará. A gente vai tocar a nossa viagem, a gente vai pro Jalapão agora com a galera. E no final aí da nossa viagem a gente vai encontrar com ele de novo lá em Barra Grande, Paraú. Partiu? Já deu sua palavra, né, Neto? Olá, se Deus quiser, só sempre deixar. Aí sim!